E aí, meu amigo, e aí, minha amiga matemática e matemático, estou gostando muito de estar criando essas aulas aqui gratuitas para você. E pensando nesse compartilhamento e nessa troca, eu criei uma comunidade lá no Discord, no servidor no Discord, tá? Vou deixar o link na descrição desse vídeo para convidar você, e você também pode usar esse link e convidar quem você quiser para acessar esse servidor, porque lá eu vou compartilhar materiais. Vocês também podem compartilhar materiais, conhecimento, dúvidas, ajudar alguém com as dúvidas. E o espaço é esse aqui, ó. Para quem não conhece, eu vou aqui compartilhar a tela. O espaço é esse aqui, pessoal, onde a gente vai. Tem um espaço aqui do professor, tá? Vai ter uma salinha do café onde a gente vai poder trocar ideias sobre a matemática, né? Algumas informações importantes. Pra galera do cálculo, eu criei aqui, ó, esse espaço onde vocês podem marcar horários para estudar em grupos, por exemplo, tá? Disponibilizar materiais aqui, ó, canais no YouTube ou algum arquivo, né, que vocês acham interessante, claro, lembrando sempre dos direitos autorais, né? Não pode compartilhar qualquer material aqui. Aquele bate-papo, ó, espaço para a gente bater um bate-papo aqui, conversar mais, tá, pessoal? Então a gente vai conversar aqui. Colocar materiais aqui também. Eu vou estar sempre disponibilizando algum material para vocês. Aqui eu coloquei um vídeo, mas vocês podem também colocar. Pessoal que vai estudar para vestibulares aí, ó, ou o Enem, também vai ter um espaço aqui para esse pessoal. Concursos militares também, então é para todas as tribos, tá, pessoal? Então, eu vou disponibilizar aqui, ó, informações. A gente pode conversar nessa área aqui. Aqui a gente pode disponibilizar material. Eu estou já disponibilizando materiais aqui para vocês. Então vocês podem acessar, é gratuito, tá? E a gente vai ter sempre aulas aqui gratuitas e trazendo muitas informações. E vocês também, claro, trazendo muitas informações. Tranquilo, pessoal? Então, vamos aqui voltar para nossa aula, porque na aula de hoje a gente vai falar de quem, pessoal? A gente vai falar do domínio em imagem, só que agora no gráfico. Então imagine o gráfico de uma função e a gente precisa analisar quem é o domínio e quem é a imagem. Eu não falei isso para vocês na aula anterior. E também mais alguns exercícios de domínio, tá? Então é dada ali a lei da função e a gente precisa calcular o domínio. Eu trouxe alguns exercícios para a gente ver algumas restrições que acontecem ali. Tá bom, pessoal? Então fique aí que a gente vai iniciar mais uma aula. Vem comigo. Bom, e aqui estaria mais o nosso primeiro exercício, pessoal. Mais um exercício, né? Só que agora análise gráfica. Então, ó, eu trouxe aqui para vocês. Olha só o que a gente vai ver hoje, ó. Essa partezinha aqui, esse exercício aqui também, análise gráfica, para ver quem é o domínio e a imagem. E esses exercícios aqui, ó, pessoal, para vocês entenderem, né, já agora no início, o que a gente vai trabalhar nesta aula. Vamos encontrar o domínio dessas funções aqui, tá bom? Então vamos lá, vamos para a nossa primeira situação. Como é que a gente analisa a imagem e o domínio de uma função? Apenas quando são dados os gráficos, pessoal, quando é dado o gráfico dessa função. Neste primeiro exemplo, observe que existe uma diferença enorme quando o domínio ele está em um intervalo, tá? Então, por exemplo, se eu quero trabalhar com um domínio em um determinado intervalo, observe que no gráfico a gente vai ter a bolinha fechada e a bolinha aberta. Lembrando sempre que o domínio está no eixo horizontal. Tá, pessoal? No caso aqui seria o eixo X, tá? Então aqui é o eixo X, os valores de X fazem parte do domínio da função, tá? Então olha só, eu estou trabalhando com funções aqui. Então olha só, eu tenho aqui uma função que os elementos do domínio vão de menos 7 até 10. Por quê? Porque a gente tem que olhar o gráfico. Observe que esse gráfico aqui, ó, é uma curva, e essa curva, tá? Ela é formada por diversos pontos, infinitos pontos. Foi isso que eu falei para vocês? Então, temos aqui infinitos pontos que tem um elemento no domínio e um elemento no contradomínio, que estaria no eixo, ou no caso aqui, vertical, o eixo Y, tá? Então, aqui, pessoal, estaria o contradomínio da nossa função, tá bom? Da nossa função. Aqui estaria o contradomínio da nossa função. Observe, parece um J e CF aqui, né? Observe que o nosso domínio vai de menos 7 a 10. Só que está a bolinha fechada para o menos 7 e bolinha aberta aqui, ó, para o 10. Ou seja, ele vai de menos 7 a 10
tirando o 10. O 10 não faz parte, tá? Então, observe que os elementos do o gráfico, na realidade, ele vai só de menos 7 até 10, pessoal. Então, o domínio, os elementos de x que fazem parte do domínio da nossa função, tá? Eles vão de menos 7. Eu posso escrever aqui, ó. O domínio da função é quem? Bom, ou eu posso colocar como intervalo, aqui, ó, de menos 7 até 10, só que eu não posso incluir o 10, então, ó, para fora aqui, eu não posso incluir o 10, tá? Ou então eu poderia escrever esse domínio dessa forma aqui, ó. O domínio da função seria quem, pessoal? Ora, seria todos os x reais pertencentes aos reais, tá? Onde esse x aí, ó, ele está entre quem? Entre menos 7 e 10, tá? Só que lembrando, o 7, o menos 7 aqui, ele inclui, a gente inclui o menos 7 e exclui o 10. Então, é por isso que coloquei apenas menor que 10. O 10 não faz parte deste intervalo, tá? Então, essas duas formas aqui estão corretas para o domínio. Se você quisesse encontrar a imagem, por exemplo, quem é a imagem da função? A imagem são os valores do eixo horizontal, vertical aqui no caso, ou seja, do contradomínio da função, que estão ligados a esses elementos do domínio. Então, por exemplo, ó, o 1 está ligado, observe o gráfico, ó, o gráfico ele tem os elementos aqui, ó, em y. Eles têm, ó, cada ponto aqui tem um elemento em y. Então, o primeiro ponto de y aqui, ó, o primeiro valor do intervalo é 1. Concorda comigo? Porque ele vai daqui, ó, pessoal, até aqui, ó. Então, o gráfico ele vai de 1 até o 9. Tá? Só que excluindo o 9, porque a bolinha está aberta e o 1 está incluso aqui, tá? Então, ó, o domínio ele é formado, né, por esses elementos aqui, ó, que vai de 1 até 9. Só que incluindo 9 e incluindo 1 e excluindo o 9. Então, a imagem da nossa função, tá? Então, isso é muito importante porque vocês podem ser cobrados em relação a isso. A imagem dessa função aqui, ó, vai de 1, olha só, pessoal, vai de 1 até o 9, só que o 9 eu não vou incluir ele, tá bom? Ou eu poderia escrever também desta forma aqui, ó. Só que a imagem, vou até escrever aqui embaixo para a gente diferenciar bem, ó. A imagem de f aqui, como é que a gente escreve? Bom, agora não são x pertencentes aos reais, são os y, né? Porque agora a gente está trabalhando no eixo vertical. São os y que pertencem, que são reais também. Onde eles estão, ó, os y estão entre 1 e quem? E 9, só que eu incluo 9, por isso que eu coloco maior ou igual a 1, tá, pessoal? Então, aqui estaria a imagem. Eu posso escrever assim ou eu posso escrever desta forma que vocês estão vendo aqui. Tá tranquilo, pessoal? Beleza? Então, olha só, vamos agora responder rapidamente essa questão aqui, já que a gente tem uma base agora de como fazer todas, né? Observe que aqui eu não tenho bolinha aberta nem bolinha fechada nos dois extremos da função. Quando isso acontece, tá? Esse problema está dizendo para você o seguinte, ó, que essa curva aqui ela continua. Ela continua para cá, ela continua para cá. Não sei onde ela vai parar. Tá? Infinito para baixo aqui, infinito aqui para cima. Então, ela não para. Tá? Ela não tem um intervalo fechadinho como está acontecendo aqui na primeira situação. Então, fique sempre ligado nisso. Quando eu quero é dizer que o meu domínio ele vai de x1 a x2, então a gente precisa colocar essas informações aqui no gráfico, ó, se é a bolinha aberta, se é a bolinha fechada, tá, pessoal? Para a gente entender que o domínio ele está sendo trabalhado neste intervalo aqui que vocês estão vendo aqui, ó. Então vai de menos 7 até o 10. Aqui, ó, os valores de x são infinitos. São todos os reais. Observe que o gráfico aqui, ó, todo elemento do gráfico tem um correspondente aqui, ó. Eu não sei se esse gráfico aqui, né, parece que ele continua assim, ó. Pode ser que ele faça isso aqui, ó, tá? Ele precisa dar essa informação para a gente. Esse gráfico, na realidade, aqui, ele poderia, eu acabei puxando aqui para o centro, mas ele, ó, poderia, né? O certo seria dizer que ele continua aqui, ó, e vai infinitamente, tanto para cima quanto para baixo aqui. Beleza, pessoal? Então, o domínio aqui, ó, quando não é dado intervalo no gráfico, o domínio eu posso considerar, vou até colocar uma caneta diferente aqui, ó, o domínio desta função aqui que a gente está trabalhando agora, tá? Ele seria todos os reais, tá? E as imagens? Bom, as imagens aqui, ó, quem são os elementos que fazem parte da imagem da função? Bom,
A imagem são todos os valores de y. Observe que aqui ficou faltando um dado. Aí você vai dizer, ó, mas a imagem não seria daqui para cima? Não. Observe que o nosso gráfico aqui, ó, ele continua. Tá? Então, tem mais elementos aqui que fazem parte do contradomínio. Então, a imagem também, eu posso dizer, pessoal, que ela também é os reais. Da mesma forma aqui, ó, parece que tem um limite aqui, não é? Parece que para aqui, mas aqui continua. Tá bom? Então, tenham bastante cuidado em relação a isso. Tá ok? Então, vamos descer aqui e tentar encontrar o domínio e a imagem da nossa, desses dois gráficos aqui, ó. Como é que a gente faz para encontrar o domínio dessa primeira aqui, pessoal? Ó, o domínio não são todos os valores de x que fazem parte da função? Então, observe que aqui não tem o um intervalo fechado nem o um intervalo aberto aqui nos extremos. Então, isso quer dizer que isso aqui continua, tanto para a esquerda quanto para a direita. Então, domínio também seria aqui todos os reais. Tranquilo? E a imagem? Bom, a imagem, agora a gente tem que ter cuidado, porque a imagem da função aqui são todos os elementos de y, os outros elementos do nosso eixo vertical aqui. E a gente só tem menos 5. Por exemplo, para x igual a 1, vai ser o y menos 5. Para x igual a 2, o y vai ser igual a menos 5. Tá? Para x igual a 10, o y também vai ser igual a menos 5. Então, isso aqui a gente chama de função constante. Tá? Então, a imagem aqui só é, pessoal, o menos 5. Apenas o menos 5. Tá? Poderia escrever daquela forma que a gente fez ali em cima, ó. Y, tá? A imagem da função, poderia escrever também tranquilamente, ó. A imagem da função é quem? Todos os Ys reais onde os Ys são iguais a 5, ou menos 5, né? O Y é igual a menos 5. Pessoal, apenas isso aqui, tá? Poderia escrever assim também, mas aqui estaria mais correto e mais prático para a gente escrever, tá? Aqui, quem seria o domínio, quem seria a imagem? Bom, o domínio da função, ó, o domínio da função seria, ó, tá travando alguma coisa aqui, pessoal? Para x, o domínio a gente tem que analisar sempre o eixo horizontal, tá? Então, para aqui? Não, né? Porque ele não tem nenhuma bolinha fechada, nenhuma bolinha aberta aqui nos extremos desse gráfico aqui, né? Então, opa, agora. Então, ó, quer dizer que isso aqui continua para cá e continua para cá. Tá? Infinitamente. Então, o domínio seriam aí todos os reais, porque ó, se ela continuar aqui, ó, sempre vai ter um carinha aqui que vai ter um correspondente no gráfico, um carinha aqui que vai ter um correspondente aqui neste gráfico. Beleza? A gente precisa ter muito cuidado em relação a isso. Então, o domínio da função aqui também seriam aí todos os reais. Agora, a imagem dessa função aqui, pessoal, olha só. A imagem dessa função seria quem? Bom, a imagem, observe que o gráfico ele não tem, ó, elementos aqui, ó, tá? Em Y. Ele não tem elementos aqui porque ele para aqui, ó, ele trava aqui e depois ele desce, tanto para a esquerda quanto para a direita. O maior elemento da imagem é o 8. Conseguiram perceber? Claro que esse gráfico aqui, ele vai ter elementos aqui embaixo, para o Y, tá? Só que quando ele chega em 8, ele para. O gráfico para e ele volta, ele retorna. Não é isso? Então, o maior elemento da imagem é 8. O maior elemento é 8. Então, eu posso dizer que a imagem, como é que a gente pode escrever isso aqui, ó? Vai ser de menos infinito, poderia colocar assim, né? Ó, menos infinito, se eu quisesse escrever como intervalo, menos infinito até o 8, inclusive, tá bom? Então, eu poderia colocar uma bolinha fechada aqui para dizer que o 8 faz parte da nossa. Quando eu coloco 8 aqui nessa curva, quer dizer que ele faz parte. A partir dele, tá? A nossa função decresce. Se eu não quisesse incluir o 8, eu colocaria aqui uma bolinha aberta. Tudo bem, pessoal? Então, aqui, ó, estaria a nossa imagem, onde eu vou de menos infinito, tá? Então, ó, ele vai do 8, ele trava ali no 8 e desce aqui para menos infinito. Beleza? Então, essa aqui seria a nossa imagem. Eu poderia escrever essa imagem também assim, ó, dessa forma aqui, ó. A imagem é igual a quem? A todos os y reais, não é isso? Reais, onde esses y são menores ou iguais a 8. Então, ó, posso escrever assim também. Tranquilo, pessoal? Vem aqui que agora a gente tem mais exercícios de domínio, como eu já mostrei para vocês. Fica aí. Bom, pessoal, a gente está na parte aqui sensível agora, tá? E que cai bastante, porque quando a gente estuda função,
O ator principal ou atriz principal ali é o domínio, tá? A gente precisa ter isso em mente. Então, pessoal, para eu definir bem uma função, não é só com a lei da função que eu vou definir uma função, né? Eu já falei isso para vocês na aula anterior. Ó, é muito importante, eu gosto de fazer sempre essa analogia com os conjuntos, porque é isso que a gente está fazendo. Existe quando a gente precisa considerar todos os números possíveis. E como a gente está trabalhando com os reais, então eu vou trabalhar com os reais tanto no domínio quanto no contradomínio. A gente considera inicialmente isso aqui. Só que para ser uma função, quando eu digo o domínio da função, eu já estou dizendo, isso aqui, pessoal, precisa ser uma função. E eu sei que para ser uma função, a relação, tá? Então eu vou ter um carinha aqui, um x aqui, que flecha um y aqui, ó. Vou ter um outro x aqui que flecha um outro y aqui. E para ser uma função, esse carinha que está aqui, todo mundo que está aqui, precisa ter um correspondente do outro lado. Só que dependendo da lei da função, algum carinha aqui, ó, vai ser problemático. Tá? Eu falo o quê? Problemático. Pode ser que ele não consiga flechar ninguém do outro lado. Então ele não pode fazer parte do meu domínio. Tá? É, vai ter um outro aqui, um x2, que também vai ter um correspondente aqui, um y2, por exemplo. Então eu preciso restringir bem meu domínio para não sobrar ninguém desse lado aqui, ó. Então, opa, meu domínio vai ser todo mundo aqui, ó, menos esse carinha que deu problema aqui. É isso que a gente vai fazer, pessoal. Descobrir quem é que pode dar problema aqui, tá? Tomem cuidado com isso, que pode ser um carinho, pode ser mais. Vocês vão ver aqui o que acontece. Por exemplo, aqui, ó, com essa lei que diz que todos os números aqui flecham alguém aqui com essa lei. Ou seja, por exemplo, o 2 aqui vai flechar quem do outro lado? Vai flechar o seu dobro mais 1. Então, 2 vezes 2 é 4, mais 1 é 5. O 2 vai flechar o 5. O 1 vai conseguir flechar alguém? Vai, basta eu jogar aqui nessa lei e eu vou saber quem o 1 vai flechar do outro lado. É simples assim. Existe algum número que eu jogando aqui vai dar algum problema? É, para flechar alguém do outro lado, nesta lei aqui não. Então, o domínio da minha função, pessoal, tá? Eu posso escrever assim, vou escrever assim que é mais rápido. O domínio vai ser todos os reais, tá? Eu poderia escrever essa forma, maneira aqui, é a forma mais fácil e prática de escrever o domínio. O domínio seriam aí todos os reais. Tranquilo, pessoal? Aqui, seria que alguém ia dar problema. Bom, observe que a gente tem aqui uma divisão. Toda vez que vocês enxergam uma fração, tente sempre enxergar uma divisão, porque uma fração é uma divisão. Tudo bem, pessoal? Isso aqui é uma divisão. Se é uma divisão, tem um carinha que dá problema. Eu já mostrei para vocês na aula passada, né? Então, ó, esse carinha aqui não pode dar zero. Isso aqui embaixo não pode dar zero, tá? Então, quando é que isso aqui dá zero? 3x menos 2, olha só, 3x menos 2, para ser igual a zero, eu resolvo essa equação aqui, ó. Então, eu tenho que 3x é igual a 2, o x é igual a 2 terços. Ou seja, olha só que maravilha. O 2 terços aqui desse lado, ó, o 2 terços aqui desse lado, ele vai flechar quem do outro lado? Se você pegar o 2 terços e jogar nesta lei aqui, vocês já viram que o nosso denominador vai dar zero. Não é isso? Vai dar zero. Se você colocar aqui x igual a 3 meios, isso aqui vai dar zero, né? Foi isso que a gente viu aqui. Quem é o cara que vai dar zero aqui, né? Eu peguei o denominador, igualei a zero e descobri que é o 2 terços. Bom, então, o 2 terços, ele vai ter um problema, porque ele não vai conseguir flechar ninguém do outro lado. Não vai conseguir flechar ninguém do outro lado. Então, eu preciso excluir ele do domínio. Ele vai ser esse carinha aqui, problemático, ó. Para ser função, não precisa, não pode sobrar elementos no domínio. A gente já viu isso, tá? Então, pessoal, o domínio desta função aqui, ó, em B, vai ser todo mundo, todos os reais, menos quem? Menos o 2 terços. Eu não posso colocar o 2 terços no meu domínio, porque senão vai sobrar elementos, tá? Não posso colocar o 2 terços na minha relação, porque senão essa relação não vai ser uma função. Tranquilo, pessoal, a gente precisa colocar isso em mente, tá? Aqui, bom, isso aqui a gente aprendeu lá nas nossas aulas de radiciação. Então, vocês estão vendo que a gente tem meio que uma escadinha. A gente precisa aprender algumas coisas lá da matemática básica para poder avançar e não ter dúvidas aqui. Quando eu tenho o índice par no meu radical, observe que vai ter um carinha aqui. Tá? Quando o meu índice é par, vai ter um carinha aqui no radicando que pode ser que dê problema. E a gente sabe quem são. Quem são, pessoal?
Lá nas aulas de radiação, o que foi que a gente viu que pode dar problema quando o índice é par? Quando o radicando é negativo. O radicando ele não pode ser negativo. Não existe raiz quadrada, isso trabalhando com os números reais, tá? Nos complexos tem. Com os números reais, não existe raiz de número negativo. Raiz de menos 4, raiz de menos 2. Qualquer número negativo aqui, tá? Ele não vai ter uma raiz, beleza? Então, ó. Quem é que pode dar problema aqui? Bom, todos os números, ó, o zero pode entrar aqui? Pode, existe raiz de nula, né? Raiz de zero, a gente sabe que é zero. O que não pode é ser um número negativo. Então, ó, esse carinha que está aqui dentro, ele precisa ser maior, positivo, né? Ou igual a zero. Ou seja, o x tem que ser maior ou igual a 2, tá? De 2 em diante. Beleza, pessoal? Então, o meu domínio, ó, vou escrever aqui, ó. O domínio desta função aqui vai ser quem, ó? Todos os x, eu vou escrever dessa forma, ó, todos os x pertencente aos reais, onde esses valores de x precisam ser maiores ou iguais a 2, tá? Eu posso escrever como intervalo também, começando de 2, tá? Fechado em 2 até mais infinito. Posso colocar dessa forma que a gente fez anteriormente ali também, ó. Posso dizer que o domínio, ó, é bom a gente aprender de várias formas, né? Ele vai de 2 até mais infinito, tá? Quando o infinito é positivo, eu não precisaria colocar aqui o símbolo, né? Então, sempre lembrando que o infinito, o intervalo está sempre aberto para ele, né? Porque ele não fecha ali. Quem é esse valor tão grande? Bom, continua infinito, ele pode ser tão grande quanto a gente quiser, tá? Então, aqui estaria a resposta da letra C. Tá tranquilo, pessoal? Vamos fazer aqui a letra D. Observe que agora o índice é ímpar. O índice aqui é um valor ímpar. Então, ó, esse valor do radicando aqui pode ser qualquer um. Pode ser negativo, positivo, o que você quiser, que não vai ter problema. É isso que a gente precisa lembrar lá das aulas de radiciação, tá? Quando o índice é ímpar, não tem problema algum com o meu radicando. Coloque isso na cabeça, na sua cabecinha. Então, quem vai ser o domínio aqui? Domínio da função vai ser todos os reais, porque a gente não tem problema algum, tá? Vamos descer mais um pouco aqui e vamos fazer a letra E e a letra F, pessoal. Olha só. A letra E e a letra F, eu vou até pegar um gancho daquelas duas ali em cima, porque são parecidas, tá? A letra E, ó, observe que é parecida com essa aqui, ó. Bem parecida com essa aqui. Tá? Então, a gente sabe que o índice ímpar, eu não tenho problema com o meu radicando, não tenho. Mas aqui também tem uma divisão. Se liga na pegadinha. Eu tenho uma divisão, eu tenho uma fração aqui. Então, esse carinha pode ser todo mundo, menos quando isso aqui é igual a zero. E quando é que isso aqui vai ser igual a zero? Quando o radicando é zero. Concorda comigo? Então, ó, o domínio pode ser, vou até calcular aqui, ó. Aquele valor ali, ó, ele não pode ser igual a zero. Então, x menos 4 tem que ser diferente de zero. Quando é que isso vai acontecer? Quando x for diferente de 4, tá? Ele tem que ser diferente. Olha os símbolos que eu estou utilizando. Eu estou utilizando aquilo que eu estou falando. A matemática tem isso. Eu estou falando que aquele número ali embaixo, ele não pode dar zero. X menos 4 não pode, ele tem que ser diferente de zero. Então, usei o símbolo de diferente aqui. Tá, pessoal? Esses símbolos são importantes. Que a gente conheça e utilize também. Então, não pode ser o zero. Então, ó, o domínio da função, ó, o domínio da função vai ser quem? Vai ser todos os x reais, tá? Onde esses valores, precisam ser diferentes de zero, tá? Eu costumo pegar essa chave aí, ela fica bem feia, né? Então, ó, precisa ser diferente de zero. Simples assim. Poderia escrever assim também, ó. O domínio vai ser quem? Vai ser todos os reais. Menos quem, pessoal? Menos o 4. Não pode entrar ali o 4. Porque se o 4 entrar aqui, a gente vai ter esse problema, tá? Aqui, como é que a gente resolve, ó? Vocês viram que nessa situação não pode ser negativo aqui. Pode ser zero ou positivo. Por isso que eu coloquei, ó, maior ou igual a zero. Pode ser maior que zero, tá? Esse número aqui tem que ser maior que zero ou igual a zero. Só que aqui tem uma divisão. Então, agora, eu não posso ter aqui maior ou igual a zero. Porque isso aqui não pode dar zero. Olha a pegadinha aí da questão para você. Então, o x menos 2, quando é que isso aqui vai dar zero, pessoal? Quando o x menos 2 for igual a zero.
Ou seja, esse carinha aqui, ó, precisa ser apenas positivo. Para isso acontecer, o x menos 2, ó, x menos 2 precisa ser apenas positivo e não nulo, tá? Então, x precisa ser apenas maior que 2. Eu vou passar o 2 ali, é como se a gente estivesse resolvendo uma inequação, tá? X tem que ser maior que 2. Sabendo disso, eu já posso dizer que o domínio da minha função vai ser quem, pessoal? Vai ser todos os valores reais, todos os x reais, onde esses valores precisam ser maiores que 2 apenas, tá? Então, aí, ó, vai de 2, exclusivo, eu não vou incluir o 2, para frente, tá? Poderia escrever como intervalo também, ó. O domínio vai ser de 2, ó, de 2 até mais infinito. Beleza, pessoal? Então, de 2 até mais infinito. Posso escrever assim. Tranquilo? Então, ó, observe que eu coloquei aqui, ó, os nossos parênteses que indica que não inclui, tá? Poderia colocar, se fosse colocar o colchete seria para fora. 2 até mais infinito. Beleza, pessoal? Então, é dessa forma que a gente pode escrever o domínio da nossa função. Eu espero que vocês tenham compreendido. Foi uma aula assim achei interessante trazer para vocês para complementar essa ideia de domínio e imagem, tá? Espero que vocês tenham gostado e a gente se vê na próxima aula. Valeu, pessoal, até mais.